sejam bem-vindos ao 200º vídeo do canal Profit Will. A finalidade desse canal é fazer formulários interativos para vocês, apostilas interativas, onde você clicando em cada uma das fórmulas direcionou um vídeo explicando sobre diversos assuntos. Tudo começa exatamente fazendo um planejamento da aula. Esse planejamento consiste exatamente em quais são os passos que a gente vai fazer, a gravação, a resolução dos exercícios, quais são os exercícios que a gente vai fazer. Eu sento aqui e faço mais ou menos a descrição da ordem dos exercícios que a gente vai fazer, a sequência deles e a teoria, quando necessário. Após isso, a gente vem e faz a edição do vídeo. E depois coloca o vídeo lá no YouTube. Mas a aula somente dessa forma é muito não pragmática, tem que ser uma coisa mais atrativa, e dessa forma a gente consegue fazer utilizando algumas características, como por exemplo, uns personagens. Darth Vader, Yoda e Skywalker. São os personagens de Star Wars que fazem de maneira mais alegórica essas aulas que a gente vai falar, que a gente vai trabalhar. E aqui está o vestuário que a gente usa para fazer as lives temáticas. Seria Star Trek, aqui seria o Coringa, aqui seria Darth Vader. E dessa forma a gente faz a aula em si. Esse aqui é o formulário interativo sobre progressão geométrica que está disponível no canal. E qual é a finalidade desse canal? E qual é a finalidade desse toda essa coisa? É para chegar ao conteúdo de matemática para você de uma forma alegórica, mais fácil e principalmente gratuita. Dessa maneira conseguimos fazer a matemática se unir a um conteúdo complicado, mas de uma forma bem simples. E a edição do vídeo é feita pelo John, que agora ele vai vir para frente para falar um pouquinho e eu vou para ir para trás da câmera. Eu sou o John, sou o editor do canal do Tio Will. Tio Will, quando grava os vídeos, as aulas para vocês, ele me manda o material bruto, eu edito esse material para que ele fique um pouco mais dinâmico. Parte da edição, às vezes o Tio Will faz aqui mesmo na casa dele, ou então, quando necessário, ele me manda os arquivos e eu faço a edição na minha ilha de edição. Tudo isso é feito para que o conteúdo, para que a matéria seja passada para vocês de forma gratuita. O conhecimento de nada vale se ele não pode ser compartilhado com as outras pessoas. O conhecimento não pode morrer só com uma pessoa. Tem que ser passado para frente. E dessa forma encerramos esse vídeo com um agradecimento especial a você, que fez parte desse canal, que faz parte desse canal e que fará parte desse canal, clicando sempre nos likes, se inscrevendo no canal. Muito obrigado, lembrando que juntos somos mais fortes, sempre! Se inscreva no canal, curta o vídeo, aciona o sininho para quando chegar explicações como essa, for direto ao seu e-mail ou ao seu YouTube. E lembrando que juntos somos mais fortes, sempre! Obrigado! Olá pessoal, aqui é o Tio Will. Vamos participar do canal? Envie um vídeo de no máximo 15 segundos para este e-mail que está aqui embaixo, no formato horizontal. Legal? Aguardo a presença sua. Juntos somos mais fortes. Abração, fica com Deus.